Não acredito. Ai, que troll gigantesco, mano. Holy shit, bem nice, bem nice. Ai, agora não chego mais a lado nenhum durante esta sessão inteira. Let's fucking go, mano. Let's do it. Foda-se, já é a terceira vez que morro ali, mano. Aquele clique não é difícil. Primeiro que eu fodi. Mano, tipo, acho que. Mano, tipo. What the fuck? Holy shit! What the fuck? GG! What the fuck? Let's go! What? What the fuck? What the fuck, man? What the fuck? What? Eu fiquei nos 35! What the fuck? What the fuck? Ok, mano. Ah, mano, como é que estavam os dedos na última parte, mano? E daí? What the fuck? Putz, mano, what the fuck? Nice crawl, oh meu Deus! What the fuck? What the fuck? Malta, vou deixar para o nicho, mano. What the fuck? Oh meu Deus! 3, 2, 1, 3. Mano, olha aqui a Vika, então estamos a fazer o gajo aí. Ei, mano, os meus dedos! Onde é que eu estou de mano? Eu disse, bro, isso não passava nem em LinkedIn ao Wi-Fi, mano. Mano, eu não sei onde é que está o coisa de igual, mano. Pô, vamos ver aqui, só foda. Na hora, está na hora de jogar com o Nishan, caralho. Ai, não acredito! Pera, vai lá, Clip, vai lá a porta mais grande. É hora de jogar, é pronto. Oh, meu Deus! Não! Holy shit, caralho! Mano, o gajo começou depois de jogar o boss. O gajo começou a se passar. Bro, eu estava. Mas eu tava com medo que tu fosse. Ih, cara, eu tava com medo.